uma parada em Avignon, uma cidade que ela foi por 70 anos, o papado ficou aqui. Mas o jeito que eu falei foi horrível, né? Os papas ficaram aqui durante 70 anos. Então eles construíram uma igreja, um castelo, um negócio maravilhoso que a gente tá entrando agora. E a cidade, ela fica, o centro antigo da cidade, ela fica meio que dentro, assim, de um forte, de um paredão, assim, pra proteger o Papa naquela época. Então agora a gente vai entrar no castelo e eu vou mostrar pra vocês. Estamos entrando aqui agora. Ó, aqui que é a entrada, tá? Que era a antiga entrada, será? Sim, nós entramos por ali. Deixa eu mostrar o mapa aqui. Ó, então essa parte amarela aqui é que protegia toda a cidade. E o centro histórico tá aqui. E aqui é o Palácio do Papa. É isso, né? Isso. Isso aqui é a maquete do castelo. Essa coisa enorme. O quarto. É algum quarto. Meio destruidinho, né? Essa aqui é a sala da tesouraria, que era onde eles cuidavam da parte financeira do Papa. E aqui tem um quadro onde que os papas gastavam o dinheiro deles. Você vê o primeiro papa aqui, ele gastava 63% de todo o dinheiro em defesa. E, por exemplo, 3% do dinheiro dele, ele gastava em roupa. Já esse papa, outro papa aqui, ó, ele gastava 19% da riqueza dele com os familiares e os funcionários. E esse outro papa aqui, ele gastava a maior parte do dinheiro dele com a guerra. Aqui é a sacristia, né? E ali tem um pugzinho. Certeza que é um pug. Pela orelhinha, pelo olhinho. Bom, então a história é a seguinte. Tinha um papelzinho escrito ali que eu li. O Papa brigou com o rei de Roma. E aí o Papa falou assim, quer saber? Então eu vou lá pra França. E aí ele veio pra cá. Em 1303, ele construiu um pedacinho do castelo. Aí um outro, o próximo Papa falou, ah, vou ficar aqui na França também. Aí construiu mais um pedaço do castelo. E aí quando o castelo tava pronto, o terceiro Papa falou, ah, então eu vou ficar aqui. E aí ficou. Então por 70 anos, a sede do papado foi aqui em Avignon. E aquela ali é a ponte de Avignon. Que olha só, ela acaba no meio dela. A gente não vai ali porque tem que comprar ingresso também. Aí não compra. Segunda Guerra Mundial, que teve muita gente que lutou contra a guerra, contra a invasão dos alemães, né? Resistência, né? Que eu falei pra você. Que o governo, a princípio, ele apoiou. E você vê que os franceses homenageiam ainda todo esse tempo, eles ainda trazem flores. É muito legal isso. Je veux des balades sur la grève. Un peu d'humanité, un moins de béton, plus de trêve. Une vie de qualité, un moins de béton, plus de rêve. Dans ma réalité, que neige, une planche de salut. Loin du métro, de son raffut, les yeux rivés sur le rivage. Oubliez ton lointain visage, que neige, une planche de salut. Aqui na França, na região da Provence, tem um sabonete que é muito famoso, que é o Savon, que ele é bem tradicional aqui, e agora a gente tá na loja e tem muitos sabores diferentes. Tem de vinho, de mojito, flores, guaraná, nozes, uma delícia, muito gostoso. E
aqui logo do lado da loja tem uma outra loja de temperos, especiarias. E aqui na França tem um tempero muito usado que são as ervas Provence, que é originado daqui. Que é uma mistura de várias ervas, como orégano, nem sei, são muitas ervas. Sens à mon existence, j'y ai laissé mon innocence. J'ai fini le cœur sans défense, j'ai cherché.